tirar o tempo. Thank you.
Gabriel fez 37,91. Pode lá ficar para tirar a fotografia. Aqui o nosso protocolo entrega o grande vencedor de Leiria. É o líder do troféu. Paulo de Sérgio, fantástico, Paulo. Obrigado. Só há um nesta classe, Ricardo. Quem está, podem tirar a fotografia ao primeiro. Vencedor do diesel. O meu diesel do grupo C. Pode entregar para a chuva. Lenda Charmega da Caparica. E agora. Ah, não, é claro que não vem. Vem ao Jorge Araújo.